A mais tradicional região produtora de uvas e vinhos do Brasil, a região da Serra Gaúcha, sediou a Tecnovits, Feira de Tecnologia para a Viticultura. Na segunda edição, o maior encontro do setor vitícola do país contou com a apresentação de técnicas, equipamentos e produtos ligados à viticultura, reunindo produtores, fornecedores e profissionais da cadeia produtiva da uva. Gonçalves, região da Serra Gaúcha, em cenários típicos da colonização italiana, os vinhedos dominam a paisagem. Em meio a esse cenário, foi realizada a Tecnovites, feira de tecnologia para viticultura. O evento conta com exposição de máquinas, artesanato e produtos da agroindústria familiar, além de palestras, seminários e demonstrações técnicas. No estande da Emater, o extensionista apresentou os critérios para avaliação da qualidade em mudas de videira. Essa é uma oportunidade ideal da Emater estar participando da, da Tecnovites, de levar ao agricultor a importância de, antes dele realizar o plantio das mudas, de ele visualizar se essas mudas estão em perfeita sanidade ou se tem algum problema que ele possa visualizar nessas mudas porque depois de implantado o vinhedo é muito difícil de recuperar as plantas. São dois os fatores que a gente recomenda que o agricultor e isso vale para a viticultura e também para a fruticultura, duas questões que o agricultor tem e deve observar antes de iniciar o plantio do pomar. Primeira, com relação à fertilidade do solo, fazer as análises de solo, fazer a correção se necessário, adubação correta, porque a gente está falando em culturas irão perdurar aí por 10, 15, 20 anos. Então a questão da fertilidade é a oportunidade ideal. E a outra questão é, é toda a questão das mudas. A muda também, ela vai perdurar por 10, 15, 20 anos. Né? E se a gente iniciar o plantio errado, ah, com certeza em 7, 8 anos nós teremos que renovar este vinhedo. E, Consequentemente, o produtor, ao invés de obter lucros, vai ter prejuízo. Então, aqui a gente tem uma série de mudas com uma série de defeitos que existem e que a gente procura mostrar para o agricultor para ele fazer esta avaliação antes do plantio. O ideal é que o agricultor sempre encomende as suas mudas pelo menos um ano antes do plantio, que ele faça a preparação do terreno um ano antes e também, se ele for adquirir as mudas de fora, que adquira, faça o pedido, a encomenda, pelo menos um ano antes. Para isso, existem viveiros que são credenciados pela Embrapa, onde a Embrapa faz um acompanhamento. Desses viveiros e, é, e são os viveiros que a Emater, que a Extensão Rural, tem indicado para todos os agricultores. São viveiros que uh, uh, mensalmente a Embrapa faz avaliações, faz visitas e também acompanha os vinhedos já plantados. Então, são os, os vinhedos que são uh, recomendados por nós pela Extensão Rural Oficial. E aqui nós temos uma série de mudas com vários problemas né? e, uh, que a gente pode, pode comentar e pode citar agora. Essas mudas. São mudas produzidas por viveiristas não credenciados, né? Aqui a gente tem, por exemplo, uma muda que aparentemente ela está sã, com ponto de enxertia bom, mas a questão de raiz não tem raiz, né? aonde a gente teria que ter uma simetria de radicular, nós não temos raiz. É uma planta que colocada no solo com certeza terá problemas futuros, né? Então aqui problema de raiz. Nós temos problema de enxertia. Aqui até tem uma certa quantidade de raiz, mas o ponto de enxertia não está soldado, não tem soldadura. É uma das causas de maior mortalidade de videiras, onde a podridão, né, várias, vários tipos de podridão se instalam nas videiras e depois muitas mudas até chegam até, até a altura do, do arame, né, mas depois acabam morrendo e os, os produtores nos chamam para. Para identificar a, a, o problema, e o problema é no ponto de enxertia. É um problema muito mais comum do que se imagina e muito mais comum do que se pensa. Né? Então, o ponto de enxertia: o agricultor recebeu a muda, se tem esse problema, ele força aqui, se quebrar, se, se, se ela está enegrecida, né pretinha aí dentro, tem problema, não pode plantar essa muda. Nós temos outra aqui com problem, dois problemas. A, a recomendação da muda é que a, o, o nível de raiz seja de um nó. Quer dizer, um nível de radicular, ou no máximo dois. Aqui nós já temos três. Temos o ponto de enxertia próximo ao nível de raiz. Aqui teria que ter uns 10 a 15 centímetros. Está errado. E, além disso, o problema de soldadura da muda. Então, isso aqui é uma muda totalmente condenada, que com certeza teremos problemas futuros. Né? Nós temos outra muda aqui, com o ponto de enxertia. Esse aqui é uma enxertia ômega, né? Ah, que é muito bom, pessoal, não conhece esse, esse ponto desse tipo de enxertia, enxertia ômega. Uh, um broto muito bom, mas também com sérios problemas de raiz e com certeza teremos problemas futuros no desenvolvimento desta dessa muda. Outra muda também com problema de enxertia, e problema radicular, né? E aqui nós temos as mudas que a gente falou, claro que são, são mudas que já elas estão aqui há vários dias, então não estão próprias para para, para o plantio, né? Mas são as mudas de viveristas credenciados pela Embrapa, onde ela tem um padrão de tamanho, tamanho ideal, a grossura ideal, é o diâmetro de um lápis, né? O ponto de enxertia elevado, longe. Né, do solo, de onde será plantado, né, com uma proteção com cera especial, com cera tratada, uma proteção especial para os brotos e também a condição radicular muito boa. Evidentemente que essa muda vai ter vai sofrer uh, um toalete antes do, do plantio com a poda né, dessa raiz, em torno de 6 a 10 centímetros de raiz que ficaria. Então, essa seria a muda ideal. Isso é o que a gente está indicando para os agricultores, aqueles que não produzem as suas mudas, ah, que eles ah, observem todos esses parâmetros antes de fazer o plantio ah, das mudas que eles receberão. Outra questão bastante importante, é recebi uma muda boa, vou fazer o plantio, vou fazer o toalete da muda, que consiste em podar, né, cortar as raízes vamos pegar essa muda aqui ó desta forma né nesse tamanho essa essa muda tem uma simetria muito boa né? e é o tamanho de poda é que ele faça a imersão dessa muda em, ah, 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 em em algum produto a gente recomenda muito ah, ah, o tricoderma né? que é um, que é um é um produto natural né ah, para fazer a desinfecção de fungos dessa muda. então esses seriam os passos, os primeiros passos né, que o agricultor deve, tem que observar para obter um vinhedo de qualidade. Thompson, aqui vocês trouxeram também alguns exemplos de plantas de cobertura do solo em vinhedos. Quais são os exemplos aqui que a gente pode observar? A cobertura de solo é uma das bandeiras defendidas pela IMATER há vários anos. Uh, no início, há 10, 15 anos atrás, uh, 20 anos atrás, a gente tinha uma dificuldade enorme de, de fazer com que o agricultor adotasse essa técnica. Uh, justamente porque o agricultor gostava de ver o solo limpo, né? O solo sem planta nenhuma, que aqui na Serra uh, era significado de relaxamento. Hoje, pelo contrário, relaxado é aquele que tem o vinhedo limpo, né? E o, o ideal é que tenha, assim, cobertura de solo. Nós temos alguns exemplos bem Simples que a gente trouxe aqui para a Tecnobitz, e o produtor vem aqui e, e vê algo simples e vê que realmente tem resultado. E aqui a gente tem um exemplo bem prático né? Uh, e bastante visível da utilização das plantas de cobertura de solo. Nós temos um solo aqui onde uh, existe a vegetação nativa. né? Aquele solo que já foi cultivado a veia, que já foi cultivado a ervilhaca e ele está naturalmente equilibrado. A gente recomenda que o agricultor deixe a vegetação nativa e faça o controle da vegetação nativa, porque já é um solo equilibrado. Vocês vejam, depois de uma chuva, aqui a gente colocou a mesma quantidade de água em cada, em cada solo, né? a representação do solo. Aqui praticamente não houve escorrimento de solo com a vegetação nativa. Aqui com a vegetação cultivada, uma veia, né? um pouquinho mais de terra. Aqui somente um ano então de palhada de aveia, então já tem um pouco mais de solo e a grande diferença então aqui, né? O solo, o solo sem proteção nenhuma. Então, realmente a quantidade de terra, a quantidade de nutrientes que, que são perdidos Uh, é enorme, sem contar que para né, se formar um, um centímetro de solo na, na terra isso é, são necessários milhões de an, milhões de anos, né? E aqui uh, simples, simplesmente com o manejo das plantas nós temos uma série de benefícios. Então uh, protege da, da erosão, mantém umidade no solo, é fonte de nutrientes a partir do segundo terceiro ano que ela começa a reciclar os, os seus nutrientes. É uma, são uma série de vantagens. A gente tem mostrado isso aos agricultores e tem conseguido sim reverter bastante esse quadro e eu diria que nos últimos 10 anos aí, é muito significativo a quantidade de agricultores que está adotando essa prática. É uma bandeira nossa, é uma bandeira da extensão rural, é uma bandeira da Imater e se tinha antigamente bastante restrição pela utilização das plantas de cobertura, hoje já é algo que está sendo superado. Emater apresentou também o termohigrômetro, esse aparelho que mede a temperatura e umidade do solo. Então aqui a gente tem dois termohigrômetros, né? um sob o solo, absorvendo toda a luz, e outro sob uma palhada, uma palhada normal de aveia. Agora a gente pode, pode mostrar aqui ah, onde tem o sensor ah, no solo descoberto, ah, recebendo a luz solar. Então nós temos uma temperatura uma temperatura de 33 graus e aonde nós temos cobertura 25 graus, então são 8 graus de diferença. E com relação à umidade do solo, a diferença é mais discrepante ainda. Aonde o solo está descoberto, 56% de umidade, e aonde tem uma simples cobertura de aveia, 96% de umidade. Então isso demonstra de forma prática, visível aos agricultores, o benefício que tem a cobertura do solo estande da Embrapa, mais tecnologias que estarão à disposição dos produtores. Esse ano na Tecnovites nós temos dois equipamentos que foram desenvolvidos em parceria da Embrapa com outras instituições. Temos o suquificador integral, que é um equipamento para a elaboração de suco de uva integral em pequena quantidade e temos também a máquina de colher uva no sistema latada, que nós estamos dando um apoio junto com outras instituições para os agricultores de Nova Roma do Sul que desenvolveram a máquina. O suquificador já está disponível, é uma tecnologia finalizada que já está à disposição para comercialização e a máquina de colher uva no sistema latada ainda está em finalização. Estamos em processo de licenciamento uh, para que os agricultores possam, enfim, ter acesso a elas. Os irmãos Miguel e Tiago, há três anos, já colhem a produção de uvas com a máquina que eles mesmo inventaram. Como é que foi esse processo de criação? Ah, nós começamos por essa ali, que vocês viram ali, primeira, nós fizemos a segunda, a terceira e a quarta. Nós fomos mudando, cada ano com uma dificuldade e ainda vamos ter que mudar. Como é que foi para ti também, Tiago, participar de todo esse processo e criar essa colheitadeira? No começo não foi fácil, porque teve várias dificuldades, tá? mas depois com usando ela e vendo os problemas dela, e nós fomos mudando e agora é cada vez mais perfeita. E agora nós vamos ver ali, estamos fazendo... Uh, os testes com a embrapa ali eles para ver da sanidade das pareiras se machuca gema todas essas coisas aí o projeto aqui é em breve num futuro outros produtores possam utilizar essa máquina com certeza vai ter no mercado a compra e uma coisa garantida né pela embrapa e bravin todas essas entidades ali e facilitou bastante para vocês a colheita com certeza muito mais fácil e menos cansativo e tudo né esse pequeno produtor de André da Rocha veio conhecer as novidades do setor. Eu saí de empregado e fui trabalhar na lavoura por conta. E daí resolvi botar o parelal, plantar o parelal. E depois comecei a produzir uva e vender. Antes eu arrendava para dos outros e depois eu fiz o meu. E o que o senhor está achando aqui da feira? Já tinha vindo? Nunca. nunca. O que está achando? Bonito. Bonito, vem mais para curiosidade sobre pareira para ver. Né? O evento é promovido pelo Sindicato Rural da Serra Gaúcha, com apoio de diversas entidades. A feira nasceu da, da necessidade de aproximar o produtor rural da, das tecnologias existentes no mercado. Então a gente pensou em, em reunir numa feira tudo o que tem de, de tecnologia no mercado hoje, né? E graças a Deus, com nossos apoiadores, as entidades do setor, a gente conseguiu realizar a feira. Para essa segunda edição, né, sendo que a primeira aconteceu em 2015, essa segunda já duplicou o tamanho né, em expositores e em espaço também. Hoje são 25 mil metros quadrados de feira e o pessoal tem a oportunidade de ter palestra técnica, seminários com assuntos pré-definidos e além de estar em contato com o produtor. Com a pesquisa, o ensino e com os expositores que trazem a tecnologia.